Estamos aqui na entrada da nossa cidade, Salinas, onde vocês podem ver, né, que nessa madrugada tivemos uma forte chuva, onde inundou grande parte da nossa cidade. Graças a Deus não foi naquelas áreas onde foi afetada nas chuvas do passado. Novas áreas foram atingidas, né, e a gente pode ver que aqui na entrada da cidade mesmo, a tamanha destruição, onde temos um córrego que desce, né, desse bairro. Temos ainda situações difíceis em alguns bairros que iremos em breve fazer um levantamento geral para que nós possamos assim passar os dados mais concretos. Estamos aqui às margens do Ribeirão, onde vocês podem ver, nós fizemos aqui uma limpeza no rio, um enlarguecimento do rio e graças a Deus a água está descendo com bastante tranquilidade. Porém, a adutora que abastece a nossa cidade, ela foi arrancada pela força da correnteza. Então eu quero pedir aqui à população salinense que faça um pouco mais de conscientização no uso da água, faça um racionamento no uso da água, que naturalmente iremos ter dificuldade de abastecer. E aqui no encontro do Ribeirão com o Rio Salinas. E é mais para tranquilizar a população, graças a Deus, a obra de drenagem do bairro Raquel, a limpeza da calha do rio está, graças a Deus, surtindo bastante efeito, trazendo mais segurança aos moradores. Então, quero deixar a população que fique tranquila, a obra, graças a Deus, surtiu bastante efeito, tanto da limpeza da calha do rio, como também da drenagem do bairro Raquel.